Fala galera, seu canal, então aqui como prometido com Grand Chase. Isso eu não sei como eu vou chamar o jogo, acho que vou chamar só de Grand Chase, afinal de contas é um título que tem, né? A princípio eu achei que seria Grand Chase, caçada dimensional, mas Grand Chase, ficou por isso mesmo. E eu tô aqui com uma gameplay de primeiras impressões, tá? Dizendo que eu achei no jogo. Eu consegui jogar ele logo assim que ele abriu o server. Tô jogando aos pouquinhos, vocês estão vendo aqui em cima que eu estou no nível 8 ainda, tá? Eu não avancei tanto na história, tô, digamos assim, no segundo capítulo, né? Acho que é o segundo capítulo. E eu ainda não tenho grandes coisas para mostrar para vocês, tá? Mas é com o tempo, obviamente, a conta vai melhorando, a gente vai ganhando mais coisas. E vamos mandar bala. Bem, para não ficar falando de vocês vendo a tela com os bonecos no fundo do meu time, vamos parar a aventura. Vamos aqui ao segundo capítulo, na fase em qual eu parei, que foi a fase de número 7 do capítulo 2. Impeçam o feiticeiro, tá? Vamos jogar juntos essa fase aqui. Meu time tá montado, então vamos mandar bala. Bem, toda missão tem esse diálogozinho, né? Que eu achei bem interessante que eles continuaram a história do Great Chase, do ponto que foi parado no servidor do jogo no PC, né? E eu tô achando super maneiro como eles estão aprofundando a história. Meu No nome é começo a gente não Cindy. tem Sou tanta uma maga em interação dos treinamento personagens sob a clássicos, tutela do alguns grande deles rei. acabam aparecendo aqui pra Presencia a majestosa guiar a postura de um história, tem uns sábio da pontos muito espada. importantes e tal. Eu não sei se o vídeo tá com uma impressão de lag ferrado, tá? É porque eu tô usando um emulador para fazer o vídeo aqui, um emulador de Android no computador. Não é a mesma coisa que o próprio Android em si, tá? Mas é pesquisando para trazer vídeo para vocês e descobrir que é bem complicado de trazer vídeo de gameplay de um celular, principalmente em questão de captura de áudio do próprio jogo, né? Isso eu não fazia ideia que era tão aguçado assim, tão complicado, né? Então eu tô gravando no emulador que tá rodando bem, sincronizou com a minha conta, então tá show de bola. O que eu tô jogando mesmo é no celular, no computador é só para trazer os vídeos para vocês, tá bom? O jogo não tem mistério, vocês estão vendo. Eu tenho um time de quatro personagens, cada personagem tem um atributo principal, né? Eu montei o meu set de time por enquanto como guerreiro, que é o Kylie, um dos personagens principais ali, pelo menos até agora na história. A Cindy, que é a irmã dele, que tá funcionando como uma maga, né? Tem um personagem que apareceu agora no capítulo 2 que eu tô utilizando como curandeiro. E tem uma personagem que eu ganhei abrindo. Eu ainda não sei o nome dos itens, perdão, mas é como se fosse a cartinha que libera os heróis. Eu acabei liberando ela como atiradora, né? Eu já liberei vários personagens, nenhum dos personagens principais ainda tá com essa passagem. E eu sei que mais pra frente eu vou acabar liberando no próximo modo história, devo ver algum, mas eles vão ter mais participação com certeza mais pra frente no jogo, porque é bem começo. E eu tenho liberado outros personagens, alguns que já apareceram na história, outros que não apareceram. Tudo por conta dos itens do pré-registro, tá? Eu lembro que eu fiz um vídeo aqui pra vocês explicando que tem um pré-registro, um evento aí, que você criando sua conta antes do jogo sair, você ganhava itens já de cara no lançamento do jogo. E, cara, o jogo tá dando muita coisa, tá? Se você, mesmo acho que você não fez o pré-registro, cara, a facilidade de ganhar dinheiro e coisas do jogo nesse momento tá ótimo, tá? Levando em consideração o jogo do celular, que a renda dele é em cima de, né, de moeda virtual. Cara, tô achando show de bola. E eu tô gostando bastante, não é um jogo pesado, tá? Você vai achar ele na Play Store ou na App Store. Eu sei por Play Store porque eu uso Android. Peso de 50 megas para baixar o aplicativo e dentro do aplicativo você vai atualizar o jogo em algo em torno de aproximadamente 1 GB. O jogo, ele, antes de você começar a baixar a atualização, ele vai dizer qual forma que você quer de gráfico, se é uma forma poderosa de gráfico, uma forma mais baixa. Eu usei a mais baixa, que eu aconselhava no meu celular, para quem não sabe, é o Motorola G5S, é um celular um pouco já defasado, já tá fora de linha. Mas ele tá rodando perfeitamente, cara. O jogo, mesmo na qualidade mais baixa, eu não tô sentindo diferença, porque tá muito bonito. Aqui na gameplay,
como os programas que emulam Android no computador são bem pesados, diga-se de passagem, eles aconselharam a usar também essa mesma configuração. Então vocês estão vendo que o jogo não tá feio, tá? Eu não vou avançar mais no modo história porque eu quero jogar com calma, eu quero ver a história toda. E aí eu posso considerar como spoiler pra quem tá querendo zerar aqui, tá? Mas de qualquer maneira, o jogo tem inúmeros sistemas já lançados de cara. Você tem as moedas do jogo, moeda de ouro, moeda de gema, tem outros quatro tipos de moedas que eu lembro, tá? Tem sistema de missão, tem sistema de conquistas, que é uma coisa que eu gosto, né? Tem sistema de árbitro, voltou pra cá. Dá pra criar guilda desde já, tem a loja com as moedas, tem toda a customização de grupo, evolução de personagens. Você tem também batalhas PVP já, batalhas PVE, são do modo história. Fora outros modos, tipo torre dos desafios, coisas que eu ainda estou me aprofundando. Eu nesse momento não sei praticamente de nada do jogo direito, tá? Os bonecos que eu tenho, os heróis que eu tenho por enquanto são esses. Você vê a Razel, por exemplo, que é a que eu estou usando com o Mikuri, é uma vilã que já aparece logo na primeira missão. E eu tudo isso consegui com os itens de pré-registro, tá? Tem alguns que consegui jogando mesmo, mas a grande maioria foi com pré-registro. E eu não tô achando o jogo difícil de aprender não, mas como eu falei, ele é bem saturado de sistemas. O Grand Chase normal já era assim, e o Cacau aqui, o Grand Chase Caçador Dimensional, ou só Grand Chase, como você queria chamar, também tá indo pelo mesmo caminho. Mas então essas são minhas primeiras impressões, que eu tô curtindo, eu vou continuar jogando de qualquer maneira e vou trazer conteúdo aqui no canal. Eu só peço pra vocês, por favor, me ajudarem pra saber o que eu trago. Vocês querem ver eu jogando cada fase da história? Eu acho que vai ser meio complicado fazer vídeo assim, porque no emulador vocês já travam um pouco pra passar o conteúdo pra vocês. Então, um vídeo mais explicando o sistema, fazendo uma coisa ou outra assim, eu acho muito mais positivo. De repente vir um boneco novo aí e consiga pegar, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Mas por enquanto é isso, tá? Se tiver alguma coisa interessante que eu pensar, eu vou trazer pra vocês, tá? Então, por favor, não se esqueçam de se inscrever no canal para ficar atento a mais vídeos de Grand Chase. E não se esqueçam de dar like no vídeo e comentar aí, tá bom? Então, gente, muito obrigado e até o próximo vídeo. Falou!